Fala galera, eu vou mostrar meu cubo mágico novo que eu comprei feira-feira, de R$ 20, né? Foi. É. E eu ainda não consegui montar ele. Mas eu vou tentar montar nesse vídeo. Galera, esqueci de falar, mas esqueci não, né? É, eu ia falar, mas aqui gira as peças aqui do canto. É por isso que às vezes eu dou uma parada pra, só pra mexer essa peça. Uf. Por causa que infelizmente não consegui, mas isso daqui só é a parte 1. Depois eu vou começar mais vídeo aí, tentando montar ele. Ele tá bem dificinho mesmo. Falou, vi? Fui! A câmera é aqui, ó. Você tá colocando aqui no meio? A câmera é aqui. Não, tô colocando aqui, ó. É porque eu tô colocando assim, ó.